cargo de del Centro de Documentación Pensar en Salud. La idea de hoy era, junto con otras entrevistas que venimos haciendo, acerca de los referentes del movimiento de la salud colectiva en Brasil, si vos nos podías dar desde tu perspectiva personal, ¿cuál era tu opinión sobre los principales referentes del movimiento, de la creación del movimiento de la salud colectiva en Brasil? Y que nos cuentes un poco cuál crees que son los principales aportes y tu relación con ellos. Bueno, gracias por la invitación. El movimiento de reforma sanitaria de Brasil es un, como todo fenómeno social, un fenómeno complejo con un montón de factores, de agentes, de actores sociales distintos que fueron componiendo un movimiento raro en Brasil con algunas novedades. No era un movimiento partidario, era pluripartidario, sin partido, con un componente importante de profesionales de salud, de intelectuales, científicos, de departamentos de medicina preventiva, Instituto de Salud Pública, y el propio sistema público que existía antes del SUS, y componentes populares también de barrios. Y en alguna medida ese movimiento se ha mantenido a lo largo de esos 30 años, con un montón de modificaciones, de altos y bajos, de depresión y excitación, ¿no? Son bipolares los movimientos sociales, suben y bajan. Pero me parece que es un de los responsables pela implementación parcial, pero implementación del SUS en un periodo de difícil de neoliberalismo, ¿no? El SUS coincide con el primer gobierno declaradamente neoliberal de Brasil, después de la dictadura, Collor de Mello, y aún así logró implementarse con un montón de problemas, pero implementarse. El papel de esos intelectuales, científicos, fue muy importante porque de un deseo, de una demanda muy general de la gente, que es de acceso a hospitales, a médicos, se creó un sistema muy complejo, y esos intelectuales han traído experiencias de todo el mundo, para, en particular de los sistemas públicos de salud, de Reino Unido, de Cuba, y han transformado, han adaptado, singularizado esas características generales a nuestra cultura, a nuestras posibilidades. Entre estos intelectuales, dirigentes, activistas, intelectuales orgánicos, la mayoría actuaba así como intelectuales orgánicos, no todos, pero sobre David Capistrano, que voy a hablar, era el concepto de intelectual orgánico se encaja en él, porque siempre ha tenido una pierna en la teoría, en la universidad, y la otra en la militancia, en el activismo, en la actuación, tanto entre profesionales de salud como entre la sociedad, la formación. David Capistrano ha tenido una importancia muy grande en mi formación. Yo estaba graduando en medicina en 76, 75, y David Capistrano estaba creando, organizando una revista llamada Salud en Debate, Salud en Debate, y un centro, una organización llamada Centro de Estudios Brasileiros de Salud, SEBS, que existen hasta hoy los dos, la revista y yo, él vivía en São Paulo y yo vivía en Brasilia. Hicieron un seminario ahí en la universidad y ahí conocí a él, me estimuló a hacer salud pública, dio a hacer residencia en clínica médica, dio seguida con, y fui a São Paulo. Entonces, David tiene esa característica en su historia, esa creación de él tenía una preocupación muy grande con el tema de la comunicación, difusión. Como era un comunista de las antiguas,
pensava em periódicos, não havia internet toda a vida, né? Então, peleava por ter um periódico de La Salud, uma revista, saiu essa revista Salud em Debate, que mesclasse teoria com experiências práticas, com coisas que o movimento estava sendo, com dificuldades. Então, se armou um grupo de gente para fazer essa revista. Davi Capistrano tinha uma capacidade muito grande de agregar gente, de agregar pessoas. Então, para fazer essa coisa, essa construção do SEBS e da revista Saúde em Debate, agregou muitos companheiros, né? O Emerson Merri, que é docente aqui agora, José Rubens de Alcântara Bonfim, Joe, e um montão de outras pessoas. E foi um sucesso de público. Essa revista, o primeiro número, se editou 2 mil, 3 mil, 5 mil, um montão de sócios. E o SEBS passou a ser uma referência dele movimento sanitário, hasta hoje. Sempre intervenindo junto a la gente de gestão, ao governo, movimentos sociais. E as conferências de saúde, que no Brasil se institucionalizaram, né, de uma forma de participação social, os conselhos e as conferências municipais, provinciais e nacional. Então, Davi tinha essa capacidade. Davi Capistrano ha tenido um papel também muito importante em la gestão. Ele foi secretário de saúde em muitos municípios, em Bauru, em Santos, foi intendente depois em Santos, a cidade de la Costa. E a importância dele em gestão, aun que a gestão fuera local, é que Davi tinha na capacidade de captação de novas propostas, de modelo, de políticas, no mundo todo, não só em Brasil, em saúde, em política pública, em gestão, e inventava maneira, atraía gente, grupos de todo o país para implementar essas coisas, fazer experiências. Então, por exemplo, a reforma psiquiátrica, a reforma em saúde mental, a construção da política de saúde mental, que hoje é do SUS, é oficial, é nacional, começou com Davi, em Bauru, invitou psiquiatras, psicólogos, ativistas, trabalhadoras sociais. Bauru é uma cidade chica do interior da província de São Paulo, chica, mediana. E começou com essas ideias que vinha da Itália, de França, de Inglaterra, essa experimentação. E depois em Santos, que é uma cidade maior, logo em seguida, criou um sistema total, reformado, cerrou o psiquiátrico, o manicômio, e garantizando outro tipo de assistência integral, na linha da reabilitação psicossocial. Ele mesmo, papel pioneiro, atiza na epidemia de SIDA. Ele era intendente de Santos, né, quando emergiu em Brasil o tema da SIDA, nos 80, nos anos 80. E Davi começou em el município de Santos um programa que hoje é nacional também, ele mesmo. E um programa de abordagem integral ou seja, vamos cuidar da prevenção, da promoção, pelo da clínica, da assistência da gente. Na época havia aparecendo os primeiros antirretrovirais, o primeiro, não havia muito, um preço altíssimo. E disse ele: você é louco, não há plata em Santos, não há presupuesto para isso. Ele falou: em 3 meses, o Ministério da Saúde estará financiando isso, porque vamos tomar o Brasil tal. Errou, foi em 8 meses, pero, se transformou em um programa nacional. E para ser esses dois, e o mesmo com a prevenção, né? Incorporou a gente que vivia com já HIV, com os movimentos, naquele entonces não era LGBT, movimentos de homens que faziam sexo com homens, hemofílicos, que dependia muito dos bancos de sangue, a nacionalização, estatização dos bancos de sangue, começou por Santos, acesso à medicação, a diagnóstico,
E toda a discussão sobre a sexualidade, que em Brasil é um país muito conservador, naquele então, os serviços públicos não falavam de sexo, é como se não houvera, não havia anticoncepção. Por influência da Igreja Católica, não havia distribuição de anticoncepcionais orais e preservativos, código, então, nem pensar em pessoa comprar e distribuir. E Santos era um centro da epidemia, por el puerto, né? Toda uma. Muita prostituição, era a maior prevalência, incidência de SIDA em Brasil naquele então, até hoje. Então, insalubre mental mesmo, mobilizou famílias, ativistas com transtorno mental grave, profissionais, e desde Santos ele sempre mirava o país, sempre fazia política com essa revista, com o SEBES, com as conferências. No Conselho. Então, ele ha tenido esse papel muito importante. Uma outra marca de Davi Capistrano, muito importante, é que ele tinha uma visão que não havia separação entre política, clínica, gestão. Que havia uma continuidade, não era a mesma coisa, mas havia uma continuidade. Então havia que melhorar a assistência, a clínica, a prevenção, a gestão, a reorganização organizacional, institucional, dessas leis, e que hacer política, política em geral, por disputa de poder, por democracia. Nessa perspectiva, Davi e Sérgio Arouca foram os responsáveis por. Na politização do direito à saúde, mesclou com a luta contra a ditadura, pela democracia. Né? O primeiro número dessa revista se chamava Saúde e Democracia, o título, o editorial e toda a linha de tentar ser essa. Não havia saúde com ditadura, com concentração de renda. Então, era uma pessoa que tinha essa visão. E uma capacidade de articulação, pelo de oratória, de discussão muito ampla, muito interessante. Um outro marco dele é que ele era muito seguro de suas ideias, de seus projetos, pero trabalhava com gente muito distinta, com distintas visões. Com a reforma de saúde mental, eu perguntei: pero Davi, você, um dia, falando, né, pioneiro da reforma de saúde mental, e com uma formação marxista, comunista, falei: você não acredita em psicanálise? Critica Freud? Tem dúvidas sobre a existência da subjetividade? Pois estou cambiando. Estou cambiando. E pegou psicanalistas importantes, psicólogos e freudianos e não freudianos. Você tem uma capacidade muito ampla de fazer essas articulações. Em prevenção de SIDA, ele comprou um conflito com a prensa conservadora, com a fiscalia, o poder judiciário, porque ele hizo ênfase em los dependentes químicos. Naquele então, não estava ainda circulando el crack. E havia muita gente que usava cocaína, heroína injetável. Então, a transmissão do HIV em la dependência química, ele criou os kits de distribuição gratuita. Foi processado por poder judiciário por estimular o uso de drogas, e foi condenado por las igrejas católicas, evangélicas, todas, por estimular o sexo, porque distribuía, hacía propaganda de preservativos. Então, ele comprava todos esses conflitos e foi muito interessante, assim, creio que a atuação de Davi. Te pediríamos si nos podés reconstruir un poco la biografía de David y sus orígenes intelectuales, ideológicos, para entender un poco la figura que nos estás retratando. Tá. De los líderes de la reforma sanitaria, essas figuras intelectuales, tal, Davi era, eu creio que el más joven, era um poquito más joven que los, ou seja, então era precoce.
Davi nasceu em Pernambuco, era nordestino, e o padre dele era dirigente do Partido Comunista Brasileiro e ha estado no exílio um montão de vezes, o padre. E quando voltou ao Brasil, em los 70, foi preso e tiraram ele de um avião, né, desaparecido, né, um desaparecido político. Davi era tico. E Davi foi encarcerado desde os 8 anos em reformatório infantil, todo por política, né, não por várias prisões. Ou seja, é um ativista, um militante. Houve uma repressão em Brasil muito forte na ditadura. É contra os movimentos de luta armada, de guerrilha, pero também contra o Partido Comunista, os cristianos de esquerda, a Ação Popular. E nesse entonces, o padre dele foi, Davi foi preso e houve um montão de coisas. E o Partido Comunista foi destroçado em los 75, 76, assassinaram um montão de dirigentes, de líderes, de periodistas, de metalúrgicos. Então, Davi e os dirigentes que sobreviveram se foram ao exterior. E Davi se quedou e tratou de reorganizar, em condições terríveis, o Partido Comunista. Eu considerava um louco, porque depois de 75, 76, ele viajava o país. Eu ajudei ele muito nisso, ao sul, a viajar de alto, e reunir grupos. Em condição de clandestinidade muito cerrada, ele tratou de reorganizar. Então, é responsável pela reorganização dele Partido Comunista. Davi, depois de sair da prisão de jovens em Recife, Pernambuco, foi a Rio de Janeiro e cursar medicina. Ingressou na Universidade Federal do Rio de Janeiro, isso medicina. Foi dirigente estudantil das associações estudantis, isso luta contra a ditadura. E depois de formado, foi a ser residência em saúde pública, em medicina preventiva, em minha universidade. Eu não estava aí, todavia estava aí, assinando graduação. Mas foi a ser residência em Campinas, na Universidade de Campinas. E aí foi preso. Foi torturado, foi preso, ele e outros residentes. O docente dele, um deles era Sejaruca, que também foi preso, foi echado da universidade. E Davi interrompeu a residência e passou a trabalhar para trabalhar no sistema de saúde e a ser essa militância de construção do SEBS, dessas coisas todas. Davi tem 4 filhos, se casou 2 vezes. E faleceu muito cedo, atendido na enfermidade, uma espécie de câncer. E lutou muitos anos, mas terminou morrendo dessa enfermidade, uns 10 anos depois. Seguiu militando, seguiu como ativista, mas morreu com 50 e pico, 50 e poucos anos. Trabalhou muito nele. ¿Y cuál sentís que ha sido la principal marca que él ha dejado en tu trayectoria personal? Davi me influenciou em muitas coisas. Davi era um iluminista, valorizava muito a cultura, ler, estudar tudo, não só de tua escola, de tua área. Então, ele tinha uma capacidade para um comunista marxista rara, que era de sair da muralha, do fundamentalismo. Lia tudo, estudava tudo, aprendia tudo. Então, eu aprendi isso com ele, valorizava muito. E essa capacidade de aglutinar gente distinta para de um projeto maior, não se hace com um tipo só de persona, com um tipo só de opinião. E na capacidade de câmbio, né? Quando ele era do Partido Comunista, né? Quando volveram do exílio os dirigentes viejos, todos estalinistas, neo-estalinistas, Davi disse: "Nos vamos, tchau, vamos a tentar fazer outra coisa." Aí ingressou, participou de lá.
Ingressou no PT, que era um movimento multi tudo naquele então, e cambiou, ou seja, tendo uma capacidade de câmbio, de adaptação, de cidade, de profissão, de movimento muito forte. Davi trabalhava com algumas pessoas muito importantes, um deles é Antonio Lancetti, que é um argentino, que venia da saúde mental, do institucionalismo, trabalhava cá, foi exilado ao Brasil, escapou da cara da ditadura e se quedou em Brasil, com filhos, tudo. E Lancetti participou desse movimento de reconstrução da saúde mental. E também foi secretário de desarrollo social, de trabalho social, aunque fora psicólogo, e inovou essa coisa do paternalismo, do assistencialismo, e suas inovações muito radicais no tema de trabalhar com a pobreza, com o desemprego, com moradores de cárcere. Lancetti foi um dirigente, morreu agora, recente também, de um câncer, e trabalhava, seguia trabalhando em São Paulo, na capital, com moradores de casa, com dependência química, e na saúde mental ele trabalhou também com Roberto Ticanori, um psiquiatra, que foi seu secretário de saúde, atendido um papel muito importante nela, essa coisa da nacionalização do projeto de Santos, de levar ao SUS, a Brasília, o Ministério de Saúde, esse projeto. Ticanori chegou a ser dirigente dele. Nacional de Saúde Mental, um período grande, importante. Trabalhou muito comigo também, com um montão de outras pessoas. Outra coisa que Davi me influenciou muito é essa necessidade de reconhecer a importância tanto da teoria quanto da prática, e de fazer uma ligação entre as duas coisas. A teoria para interpretar, iluminar, esclarecer a prática, e a prática para cambiar nossos valores, nossas teorias, nossos conceitos. Eu fui uma pessoa muito. Se pus o eurocomunista antes de sair com esperança, tinha uma esperança muito grande em Gorbachev, com a perestroika e tudo, cresceu, e depois se enojou com todos, e se fomos a ser uma outra democracia, outro socialismo, outra maneira de trabalhar. Eu tinha essa inquietação, uma inquietação muito saudável. Pero por lo que nos decís, un hombre más de la práctica y de la gestión que de la academia, digamos, de la producción académica o conceptual. Ele nunca foi docente. Ingressou no doutorado, mas não concluiu porque não era aprovado na prova de suficiência de inglês. Não sabia muito inglês, não passava, não. Pero era um periodista, era um ensaísta, muito, há um montão de artigos dele de combate, de luta, de defender projetos, e tinha uma capacidade oratória incrível, de discussão, de argumentação, era um homem, estava sempre em um palco, falando em conferências, em congressos, à gente, aos profissionais. Então era um homem da luta, da gestão, mas um agito próprio, decíamos, agitação e propaganda, era um especialista em nascer essa. Era muito brilhante. Davi falava na hora, toda a gente concentrava nele. E sempre traía. Não era uma pessoa de repetir o que estava dito, sempre traía nova pergunta, novas análises, novas compreensões, novas propostas de intervenção. E foi um pioneiro na atenção primária também, em Brasil, no programa de que chamamos já de Saúde, Família e Comunidade. Ele antecipou que seria o caminho do SUS, a universalização da atenção primária. Então, trabalhou muito nisso também. ¿Y de dónde venían esas influencias? ¿De dónde te traía esas ideas? Davi Sí. era muito inquieto. Legia três, quatro, cinco periódicos ao dia. Não passava em lá suficiência de inglês, mas leia periódicos de Inglaterra, sabia ler. Leia livros, leia quatro, cinco periódicos ao dia, 15, 20 livros ao mês. Era uma pessoa muito inquieta. E falava, e escutava. Falava com muita gente. Era amigo de liberais antigos, clássicos do Brasil.
não comunista, anticomunista, pero cultos, inteligentes, de filósofos heideggerianos. Ele não tinha, era brilhante, pensava, ele se acercava, traía para su círculo, ponía en charlas, en ponencias, llamaba a escribir en esa revista, en otra. Entonces él tenía esa inquietación muy. Hablaba conmigo por teléfono, él. Y yo. Él hablaba mucho. Y ahí yo hablaba, cayó la ligación. No, David, estás leyendo al mismo tiempo. No había el celular en aquel entonces, pero hablaba leyendo, mirando, y yo sabía porque se desligaba, estaban ligados los dos, pero estaba interesante el periódico, lo que estaba viendo. Así, tengo que hacer otra cosa, pare de leer y venga. Entonces él tenía esa característica. Assim, o padre de Davi era negro, então tem uma era negro mesmo, era e foi dirigente comunista, pelo sua profissão era polícia, sargento da polícia, e em 35 houve um intento comunista de tomar o poder, e o padre tentou junto a ser a revolução desde o norte, nordeste aí, e depois se profissionalizou. Pero era negro. Y la madre de David sigue viva hasta hoy, tiene 98 años. Era una activista feminista también. Pero David tenía esa descendencia de afrodescendente, negro. ¿Y sentís que eso fue algo que le jugó en contra en su carrera? ¿Algo que fue una marca? Ser comunista era más grave que ser negro en aquel entonces, Sí, hasta ¿no? hoy también. Y él era muy, muy comunista, muy rebelde, muy revolucionario, se inquietaba con todo y enfrentaba a la gente. No era una persona desrespetuosa con los otros, con docente, con el señor, pero muy crítico. Y no llevaba desaforo para casa, no sé cómo es desaforo, no llevaba ofensa a la democracia, al socialismo, siempre. Se ponía. Então, eu creio que ele sofreu mais por comunista que por negro. E como era muito brilhante, como era muito inteligente, sacava as melhores notas na escola, a luta antirracista não foi um centro em sua vida. Naquele então, o desarrollo do movimento negro, que ele apoiou, essa coisa de saúde e população negra, ele foi também um pioneiro também aí. Pero não era um militante del movimento negro, nunca foi. Era aceito, falava, pero não era um líder. Se quedou muito na política, luta contra a ditadura, por a democracia, por política pública e em la salud. Bueno, muchas gracias, Gastón. Nos sirve mucho tu testimonio para ir recuperando estas figuras del movimiento de la salud colectiva. Gracias.